a hora da gente dar a dica na moral. E olha só, hoje a dica é Zapata. Para você que gosta da gastronomia mexicana, vamos falar do melhor. Ou seja, eu tô falando do Zapata. Em três endereços. Tem o Centro Cívico, tem o Batel e também no Shopping Miller, a famosa Lataqueria. Afinal, Márcio, é um grande sucesso. Eu quero começar justamente pela Lataqueria, que inclusive já está abrindo outras casas em todo o Brasil e vai abrir também mais casas em Curitiba. O sucesso foi enorme. Então, a gente levou um tempo para formatar e chegar no Zapata para estar atendendo o shopping, no fast food, uma comida expressa, comida mexicana expressa, que seja servida de uma maneira rápida, mas da mesma maneira que é rápido, que tem que ser uma comida que seja saudável, saborosa e com qualidade, né? Então a gente chegou lá no conceito do Zapata Lataqueria, que é um conceito inovador ali, na qual a gente prepara o prato na frente do cliente, o cliente escolhe o que realmente vai querer rechear o burrito, os acompanhamentos que vai nos nachos, são mais de 25 opções ali de entre recheios e acompanhamentos. É tudo preparado da maneira que o cliente gosta, né? Então é isso que tá sendo sucesso lá, que o pessoal tem gostado dessa maneira aí de estar provando nossa comida mexicana, porque a gente já trabalha com cardápio hoje aqui no Mexican Bar com mais de 40 opções de prato, mas o prato já vem prontinho, então poucas coisas, são poucos ajustes que se pode fazer no prato, né? E lá no Lataqueria você consegue fazer da maneira que você gosta, né? Então é essa a grande diferencial do Zapata lá. Agora, vamos começar então falando aqui do Zapata, das casas normais que surgiu, a primeira, que foi no Centro Cívico, e que particularmente eu tenho um carinho todo especial, você sabe, sempre estou lá almoçando, adoro, você que vai andar no parque é um ótimo programa. Vamos falar um pouquinho do Zapata Centro Cívico, além do almoço, que tem a sequência de pratos, à noite tem mariates e toda uma programação especial. E tem dias que realmente o barra livre é sensacional, né? É para a pessoa aproveitar, se fartar. Então, tem alguns dias que tem umas promoções, que nós temos na terça-feira, aquela noite barra livre, na qual, por um valor único, você degusta 6 pratos mexicanos, servido à vontade e arregado de chopp sol. Tudo isso servido das 19 às 23 horas, tanto no Centro Cívico como no Batel. Na segunda e na quarta-feira, das 17 às 20 horas, nós temos nachos e tacos com 50% de desconto, e acompanhado também de double drink. E aqui no Zapata do Batel nós temos uma programação musical bem diferenciada, que na quinta-feira começa com a Quinta Caliente, na qual temos o grupo Sensação Latina, com a presença de instrutores de dança, que tem performance de dançarinos, e ensinando o pessoal a bailar, enfim, a dar os primeiros passos de salsa, merengue. Na sexta-feira é a banda Elmer Cumbeum, que toca uma salsa de raiz. No sábado volta o Sensação Latina. Então você que não conhece, vale a pena vir para o Zapata, provar nosso cardápio mexicano, que são mais de 40 opções, e se divertir um pouquinho com as noites latinas. Olha só quem encontrei aqui no Zapata, grande Bruno, que vem com um lançamento especial, afinal tá chegando em Curitiba, a Place Curitiba, a revista que lança no dia 15 de março, uma super festa da Lico. Eu quero que você conte um pouquinho pro nosso público aqui do Na Moral, o que a gente vai ter nessa revista que tá aguardada em Curitiba, tá todo mundo comentando. Bruno, e vem a Place, e a Place Curitiba vai trazer tal novidade. Me conta um pouquinho, hein, Bruno? Bombando já na mídia social, né? E a revista também está com destaque hoje nos sites nacionais. Quem Ego saiu em vários veículos aqui também de Curitiba, falando sobre o lançamento da revista. É uma revista de diversidade, diferente, com uma proposta inovadora para o mercado de Curitiba. Então, a ideia é a gente trazer a proximidade do leitor com a minha redação, que é um negócio inovador aí que a gente vai trazer a partir do dia 15 de março, com uma festa na Liquid e com a presença da atriz Adriana Biroli, que vem para a festa também fazer a presença, e ela é capa da edição. Então, novidade aí em primeira mão para quem está assistindo a gente. Agora, Bruno, vamos falar aqui também, olha, tem vários colunistas bacanas na revista, tem várias, olha, pelo que ele tá me contando aqui, ele quer guardar segredo. Vamos fazer o seguinte, dia 15 de março, tá marcado, festa na Liquid, a gente vai acompanhar e você vai procurar a Place Curitiba porque vale a pena. Mas antes, você já falou, que eu tô sabendo até pelas redes sociais, eu quero que você fale o endereço pro pessoal já procurar informações,
da Place antes do lançamento pelas redes sociais? Vamos lá, no Twitter, @revistaplacecwb, tá? É, no Facebook, facebook.com/revistaplacecuritiba, e o nosso site que está em contagem regressiva, revistaplace.com.br. Você entra lá, surpreenda-se, seu lugar é aqui, www.revistaplace.com.br.